bom dia. E na agenda de hoje da presidenta Dilma Rousseff constam despachos internos. E nesta quarta-feira, a Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça divulga o boletim Saúde e Segurança do Consumidor. O documento traz um balanço histórico sobre os detalhes do recorde da campanha de recaude 2013. O documento lista ainda as principais ações desenvolvidas pela Secretaria em conjunto com o Sistema Nacional de Segurança do Consumidor e órgãos reguladores que consolidam a defesa do consumidor como política de Estado. Cleide Lopes, direto do Planalto.